Tchau, eu sou a Emily. Hoje estou aqui para fazer o vídeo fazendo suquinhos para beber da live. Deixe o seu like, aperta no sininho, se inscreva-se e que comece a diversão. Eu vou te mostrar como que vai fazer isso aqui muito fácil. Primeiro você vai precisar de gelo. Primeiro você pega gelo. Precisa de um liquidificador. Vocês sabem qual eu vou pegar? Eu vou pegar aqui, tem bolinha. Não, vou pegar de verdade. Agora eu vou pegar um canecão pra botar água. Canecãozinho. Agora eu vou pegar as mamadeiras e água para fazer o suquinho. Mas antes de fazer o suquinho, a gente tem que lavar as mãos. Agora você vai precisar de água. Aí eu vou botar água nesse bota água. Pede pra sua mãe pra picar os pedacinhos de beterraba pra vocês, pra fazer suco de erva. Agora eu vou pegar. Depois que você cortar bem picadinho a beterraba e fazer aquela bagunça, você bota no liquidificador. Agora eu vou botar aqui. Beterraba já solta muita tinta. Você já pode falar que é suquinho de morango ou de uva. Agora solta os cachorros. Já tem um quadro, agora eu boto na mamadeirinha. Mas é a primeira aqui.
gente, sobrou beterrabinha. Sobrou as beterrabas. Agora você pega e bota no copinho da Baby Alive. Puxa pele. Agora eu já fiz o suquinho de beterraba, já tá pronto. Agora vai ser o suquinho de pera. A gente vai fazer as mesmas coisas. Vai botar água no liquidificador. Mas agora vai ser diferente. Não vai ser com fruta, vai ser com corante. Então vamos começar. Primeiro você pega o liquidificador, tira a tampa e bota água. Agora eu já enchi de água, agora eu vou pegar o corante verde. E agora eu vou botar ali dentro. Vamos botar. Botar só 4. Botei 4. Agora eu vou bater. Agora é só bater. 1, 2, 3 e saltem os cachorros. Agora é só botar na mamadeira. Os sucos de pera já estão prontos. Agora eu vou botar na bandeja. O suco de uva. Agora eu vou fazer. Agora eu vou fazer o suco de blueberry. Agora eu vou pegar, limpar o liquidificador. Para fazer o suco. Agora, eu já peguei o corante, que vai ser suquinho de blueberry. E agora, só botar aqui no liquidificador e bater. Agora é só bater, vamos bater. Solta os cachorros! Esse fez espuminha! Agora vamos botar no pote. Todos os suquinhos estão prontos de blueberry, de uva, de pera. Todos estão prontinhos. Agora só servi para minhas filhas. Eu vou
vou chamar a Maju pra ela provar. Oi! Qual que você quer, de uva, de blueberry ou de maçã, de pera, quer dizer? Tá gostando, filha? Eu quero provar galha de uva. Faz em casa pra vocês também. Então, tchau, tchau. Beijinho no coração.